deve ser uma palavra de amor, uma palavra na gol, um paladar. Emoriô deve ser alguma coisa de lá. Yeah, my.
We'll be right back.
maré, Oxu maré, lele, Oxu maré, lele, lele, maré, Oxu maré. Uma bênção, raios do luar. Ilê, Ifê, Ifê, Ifá, reino dos orixás, reino dos orixás. Bell and be notified every time we have a new video uploaded.